Quando te vi pela primeira vez, confesso que senti um mundo desaparecer. Não consigo descrever, mas meu coração começou a acelerar. Você parecia tão real, tudo ganhou vida. Eu te vi adorando a sua entrega, sua alma. E eu te vi em tudo, em todos os lugares, em todos os meus pensamentos. Você me apaixonou completamente. Eu nunca, jamais ia desistir de você. Cada vez que eu falava com você, era como se o mundo fosse habitado apenas por nós dois. A partir do momento que eu senti que conhecia você profundamente, percebi que além do amor, havia uma sensação diferente, algo sobrenatural. Foi quando tive certeza que o amor que eu sentia por você era mesmo um amor eterno, o amor de Deus. Eu nunca fui o tipo de pessoa acostumada a se apaixonar. Eu nunca imaginei que mudaria minhas palavras só pra te alegrar. Acreditei que bastasse amar para virar o jogo e começar a acreditar. E na loucura de viver depois de tanto tempo te esperar, eu preciso te falar. Na, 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 na.